Eu estou ali, estava em Milfonte a ver o nascer do sol, aparece uma chusma de gajos e de gajas novas, tipo atletas, tudo em fato de treino, não sei o quê, e depois há uma que me passa e eu filmo. E pá, tiveram ali 5 minutos, depois foram-se embora, e pá, mas estava a dizer que eu estava assim a fotografar o nascer do sol, nunca mais nascia, aliás, não nasceu, e depois não cascava. Pá, está